watching it end again and again. I feel it in waves, you follow me, drift into places I should leave. So close to the edge of something so perfect, we were too scared to take the leap. I'm missing the way. Pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid no nosso... Não é desafio, Marcelo, não é desafio. É a lenda em busca da cura, certo? Como vocês puderam ver no início do episódio, aí eu fiz uma breve limpeza, né? Quando eu falo breve, eu tô falando breve, tá? Porque é realmente um cisco ali que eu retirei de zumbi ali do meio ali, né? Tem muito mais zumbi que aquilo, principalmente em grandes centros. Tô me livrando das tranqueiras aqui, já peguei o pé de cabra porque meus dois machados foram pro saco. Deixa eu pegar uma comida aqui pra levar comigo. O que, que eu tenho aqui de comida? Eu tenho esse feijãozinho de 30, tá? Vem comigo. Pesa um, mas tudo bem. Vai pra mochila. Certo? E vambora. Vocês viram que eu deixei o cigarro lá? Então, eu deixei o cigarro lá por um motivo, tá? Eu quero estabelecer mais uma meta aqui nessa série, que é a de parar de fumar e a de parar de beber, tá? A de parar de beber, pelo criador do mod, parece que tá funcionando normal. Então, se a gente passar um tempão aí sem beber, funciona. Mas a de parar de fumar parece que tá meio bugado, tá? Isso são traços dinâmicos, tá? Isso no jogo, o nome traços dinâmicos vem exatamente disso, tá? São traços... Ó, eu tô... tossindo porque eu tô sem fôlego. Isso, inclusive, é causado por causa do cigarro no jogo. Os traços dinâmicos são exatamente isso, tá? Essa possibilidade de você adquirir um traço ou perder o traço baseado em outras coisas que você tá fazendo. Que nem se a gente fumar muito, a gente pode adquirir o traço de fumante, mas se a gente parar de fumar, a gente pode perder ele. E assim por diante, tá? Então o musculoso, a gente adquire o musculoso, mas a gente não perde nunca ele, né? Porque você não perde pontos no... Você não perde força e não perde aptidão física. Inclusive tá upando rápido aqui, né? 27 mil já, pô. Tá multiplicado. Multiplicador tem 4x. Ah, é que eu tô com 125% a mais, tá? Tá, beleza. Tá, então os traços dinâmicos são exatamente... Acho que eu vou dar uma dormida porque minha fadiga já tá meio bichada ali, ó. Então vou aproveitar que eu já tô aqui e que já passou a madrugada dos mortos. Não consigo dormir? Aí, pô. Como não? Dá uma dormidinha. Dá uma baixada aqui na doença. Tá subindo ali de volta porque deve ter corpo aqui em volta, tá? Corpo com 10 de distância do seu personagem e afeta o nível de doença dele. Então isso aqui é porque tem corpo perto. E aí tá, me dá aumento de temperatura corporal. Ah, Marcelo, mas a temperatura corporal só vai subir. Qual que é o problema? O problema é a sede, né? Ah, desculpa. O problema da temperatura corporal subir é a velocidade de ataque.
Deixa eu encher essa garrafa aqui. Tá? Quando sua temperatura corporal começa a subir muito rápido, você perde swing, né? Você perde velocidade de ataque. A minha garrafa ficou cheia, ficou. E isso é um problema, né? Velocidade de ataque é problemático, tá? Então, é tudo se entrelaça nesse jogo aqui, tá? No final das contas, ainda mais que essa quantidade de mod, os modders não brincam em serviço, não, mano. Os caras sabem o que eles estão fazendo, tá? Às vezes eles dão exagerada, dão, tá? Mas no geral, os caras sabem o que eles estão fazendo. Tipo, para você criar um mod, você tem que entrar no, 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 nos códigos do jogo, entendeu? Você tem que ver lá as contas, lá a matemática que os devs desenvolveram para que as coisas acontecessem, né? Então não é. Criar mod não é só ir lá, ah, quero colocar tal coisa no jogo, não, mano. Tem toda uma matemática por trás. E fora a linguagem de programação e entre outras coisas, né? Tô preso aqui. Ei, tô preso! Sai! Ei, que filha da mãe, fiquei preso ali, mano. E ela também ficou. Não foi só eu, não. Ó, esse macetinho aqui, tá? Já aproveita e aprende esse aqui também, vocês, ó. Se você trouxer os zumbis por uma porta, você vai obrigar eles a ficar travados no batente. Rapaz, eles estão meio rápido, né? Tão nervoso? Tão nervoso comigo? Magoei vocês? Próximo. Boa. Aí. Tá, esse macetinho aí do batente também funciona bem, tá? Você trazer os zumbis por um espaço apertado. Os zumbis, eles têm hitbox, né? Então um zumbi bate no outro, né? Um zumbi não consegue atravessar por dentro do outro, então ele fica... Sai! Rapaz! Beleza. Ó, minha temperatura corporal subindo, ó. Vou pôr ali na temperatura corporal, ó. Por enquanto não causa nada, mas se ela subir mais um nível ali, né, o que que vai acontecer? Eu vou ter uma diminuição na minha velocidade de ataque. E isso tá subindo rápido, talvez porque eu esteja com roupa demais. Mas a roupa é proteção. Então, cada escolha é uma renúncia. Eu quero chegar naquela casa lá, tá? Eu limpei tudo isso aqui, o começo desse episódio inteiro, para eu poder lootear aquela casa lá. O jogo não vai fazer isso comigo, né? De não deixar eu fazer isso nesse episódio. Ó, a galera ali, ó. Ai, meu Deus. Fazer um psit aqui pra ver se eles vêm. Aqui não vem mais ninguém. Tá, vem. Mano, eu nunca mais fico perto de zumbi. Porque a tática aqui do. Da cerca não tá mais funcionando como funcionava antigamente. O zumbi tá conseguindo te derrubar. Mesmo você encostado na parede, porra. Aí é sacanagem demais, né? Bom, se eles estão parados ali, eu não vou lá encher o saco deles. Deixa... Apesar que eles podem me atrapalhar depois. Ai, meu Deus. Hello? Tá me vendo? Então toma. Olha o capacete. Capacete de obra. Porra, passei por esse capacete e não vi. Só vesti. Proteção, pô. Chapéu do policial não dá nada de proteção. E ainda dá um isolamentozinho na cabeça. Muito bom. Olha as larvas aqui, ó. Tem larva aqui no chão. Aqui, ó. Dá pra comer, tá? Tem um mod aí que eu acho que tá instalado que dá pra fazer receitas com insetos. Eita, deu fome agora. Tá enquanto minha fome. 69, dá pra comer o feijão inteiro. Vai dar sede? Vai dar sede. Nossa, feijão cru. Imagina, comer feijão cru, mano. Aí faz mal mesmo, né? Tem nem como defender. Olha, não acerta mais, mano. Não sei o que tá acontecendo. Essas tábuas aí, podia fazer umas lanças, né? Criar umas lanças. Aí, pronto. O problema das lanças é que não dá pra entender por que que elas pesam tanto, né? Tem zumbi dentro da casa. Zumbi encostado. Tá uma beleza isso aqui, hein? Virou casa da mãe Joana. Olha! Que maldita! Toma. Bom, vocês podem perceber, né? Pelo time-lapse e quando eu tô jogando, que o meu estilo de jogo é completamente diferente, né? Quando eu tô gravando e falando, e quando eu tô
jogando sem falar, né? Eu sou muito mais agressivo quando eu tô no modo sem falar, né? Porque aí eu fico focado e pau na máquina, mano. Só queria acertar só, mas ele não acerta. Aí, ó o perigo, ó. Vai ficar falando, aí perde o foco, pô. Aí, boa. Tome. Ah, maldita. Morre. Aí, maluco. Meu primo. Opa, um Hazmat. Já fica aí, já. Fica aí que eu já volto pra te pegar. Corre, Marcelo. Corre, Marcelo. Boa, garoto. Vamos pra contundente, não? Ó, meu primo. Tome. Cadê o Hazmat? Ah, tá ali. Tá vindo bem na manhã. Tome. Vai ser o último, né? Toma. Toma. Beleza, foi o último. Tô suado, hein? Tô suado. O que nós temos aqui? Um relógio. Laboratório. Kit de laboratório. Vem pra cá. Certo? Será que vale a pena já começar a usar a lança? É, se eu não usar, eu não upo, né? É que eu consigo upar a lança melhor com outras lanças, né? Lança com mais durabilidade. Mas eu também consigo melhorar a durabilidade das minhas lanças upando elas, né? Então é uma via de mão dupla aí. Tem muitas armas pra ser upada. Tchau. Rapaz, eu não vou conseguir entrar naquela casa nesse episódio, né? O bom da lança é a velocidade de ataque, né? Não precisa de tanto swing. Aquece menos ao bater. É uma arma realmente diferenciada. Tome. Quebrou. Só porque eu elogiei. Não. Nossa, vocês viram isso? Fiquei travado ali de novo. No mesmo lugar. Tá bugadinho ali aquela quininha ali. Beleza. Vai jogando fora a lança. Sede ok, fadiga ok, fome ok. Só a temperatura corporal que não tá ok não. Tá difícil, viu? Tá difícil. Busca baixou. Será que eu consigo entrar nessa casa hoje? Não consigo, já tá vindo uma galera aí já pra falar que não. Você vai tentar pegar meu pé. Não tentou. Oh! Que doideira essa que aconteceu ali, mano. Toma. E fora que a lança tem a chance do hit kill, né? Olha lá, esse hit kill é muito forte, mano. Pode ser ignorado, mas quem garante mesmo é o pé de cabra, né? O pé de cabra é um amigão pra todas as horas. Dá pra fazer mais lança aqui, ó. E lá vem mais zumbi. Meu Deus do céu. Pode cair. É isso. Obrigado. Criar lança. É bom que eu equipo nas costas, aí fica mais fácil de eu alternar as armas, né? Dá pra entrar por aqui? Abre. Ih, trancou. E por aqui? É o banheiro. Tomar uma água aqui. Opa! Boy! Deixa minha garrafa aqui. Vem essa agulha pro papai. Tapar todos esses buracos na roupa. Aí sim. Agora sim, pô. Agora nós começamos. Estamos chegando em algum lugar. Cadê o saco de lixo? Que isso? Cozinha? Cozinha. Nós temos aqui na geladeira podre. Geleia de fruta. Nossa, 30 de fome a geleia de fruta. Obrigado. Nada aqui. Nada aqui. No chão tem o quê? Ração de cachorro. Uma panela de macarrão podre. Eu tô sem panela, né? Deixa eu despejar essa panela no chão e pegar ela pra mim. O legal é que a panela vem limpinha, né? Tinha macarrão podre dentro. Dentro, agora ela tá limpinha. Olha a garrafinha de suco de limão, pô. Mata 50 de sede. Me dê, papai. Agora eu tenho duas garrafas de água. Ah, comida. Já não cabe mais nada.
Já deu bom ter vindo nessa casa, tá? Já deu ótimo, na verdade. Garfo, pano de prato, nada aqui. Tem aqui nas prateleiras alfaiataria 3. Eita! Eita! Outro hazmat. Vou trazer eles pra cá. Por dentro eu sempre consigo abrir a janela. Essa casa tá disputada, hein? Entre eu e os zumbis. O negócio tá feio. Um hazmat aí, ó. Tome. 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 Essa lancinha. Tá com nada, hein? Eles vão tentar pular? Também tem o estresse, né? Perder 30% do dano não é bom, não. Ok. Pé de cabra. Meu amigo. Companheiro. Toma. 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 Ó, tem que olhar onde o hazmat caiu, tá? Sai pra lá, fia. Sou casado, pô. Toma. Toma. Opa, outra faquinha de cozinha. Muito bom. Já tô meio que pesando, né? Vocês notaram? É, preciso disso aqui tudo. Tá, o ácido eu vou ter que levar. Será que é hora de voltar? Já é 5 da tarde. Mata. E mata. Opa, que isso? Isso eu nunca vi. Caixa de fósforo. Eu não fumo mais, parei. Vou amargar esse traço aí, hein? Vou amargar até. Não fumarei e não beberei. Sou absten... Ab... Como é que é? Abstênico, né? Tem um isqueirinho aqui. Eu vou pegar o isqueiro que eu preciso acender fogueiras, né? Já já eu tenho que começar a limpar a minha água, tá? Ferver a água pra limpar. Nossa, tem uma galera lá dentro. Ok. É, não é muito bom ficar de costa pra onde eu acabei de entrar, que se o zumbi me seguiu. É, aqui tudo bem. Caramba, passei pelo saco. Tô passando pelos sacos de lixo e não tô vendo. Droga. Já vai recuando já, Marcelo. Tome. Aí. Tem mais? Ih, rapaz. Fui trollado aqui. Fui trollado. Ai, tropecei. Putz, machuquei. Droga. Abre a janela, Marcelo. Abre a janela que deu ruim. A galera vai vir. Onde eu me machuquei? Antebraço. Tá bom, pelo menos eu não vou mancar. Morre, diacho. Mistura agora de dor, né? A parte boa é que eu peguei a agulha. Isso é o que importa. Que não é uma boa ideia eu ficar aqui, não. Acho que eu vou vazar daqui, que agora eu tô com dor. Aí diminui ainda mais a minha. Meu dano e velocidade de ataque, que era são 18. Eu não vou conseguir dormir porque eu tô com dor. Deixa eu ir pra lá, pra base. Fui. Fui, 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 fui. Aqui eu consigo fazer uns curativos, agora que eu tenho agulha, né? Deixa eu. Rasgar essa camisa aqui. Ó, minha camisa jeans foi pro saco, hein? Não aguentou o tranco, não. Joga fora. Joga fora esse pano sujo. Põe a bandagem aí. 6h20. Vamos treinar um pouco a. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Para acelerar esse processo. Acho que eu consigo pegar os cadáveres, colocar tudo num lugar só. Dois cliques no cadáver você pega. Mas aí para jogar no chão aí não é dois cliques, né? É dois cliques também. Não, não, peguei outros. Vai ter que largar o cadáver, não tem jeito. Ô, meu filho, é para pegar o cadáver. Ah, ele larga no onde ele tá. Não é bom, né? Certo, eu vou rasgar umas roupas aqui e ver a quantidade de linha que vai dar. Vou cortar isso aqui, senão vai demorar pra cacete. Bom,
No final das contas aqui deu 14 linhas. Deixa eu até passar esse saco de lixo pra cá. 14 linhas, aí os panos sujos eu já joguei no chão. Né, o que deu de pano sujo aí. Só que eu vi aqui que tem uma receita. Aqui, ó, na parte de... Aqui, ó, tem uma receita que dá pra fazer linha direto com jeans. Não sabia que tinha essa receita. Mas, de qualquer maneira, minha infecção tá subindo muito. Aqui tá perigoso. Se eu for pra um lugar mais seguro, um lugar onde não tem zumbi... É, entre paredes, tá? Paredes feitas pelo jogo não afetam a infecção, tá? Então, se eu vier pra um lugar aqui mais seguro, tipo aqui em cima aqui, ó... Deixa eu ver se já tá descendo. Ah lá, tá descendo. Tá vendo aqui? A infecção não tá me aceitando. Acertando, na verdade, né? Aceitando. Certo? Aqui em cima aqui tá tranquilo. Tô cansado, mas já eu vou lá pra dormir. Eu queria aproveitar esse espaço aqui pra gente dar uma treinada no... Só que eu preciso comer, né? Comer e beber. Eu tenho uma garrafa aqui de suco de limão. Depois eu tenho que guardar as coisas. Tem esse cereal. Geleia de fruta vai me dar 30 e menos tristeza. Vou comer essa geleia de fruta inteira. Certo? Aí o que, que eu posso fazer aqui agora, ó? Temos aqui alguns mods aqui que auxilia a gente. Eu posso pegar esse casaco aqui, ó. Eu tô pesado, não. É, inspecionar ele. E a gente pode fazer o seguinte, ó. Onde tem os furos aqui, ó. Na verdade, é onde tem os... O que, que tá faltando? Aqui, ó. No tórax aqui, por exemplo, eu posso colocar pra treinar... costura. Tá? E aí o que, que ele vai fazer? Ele vai ficar tirando e colocando o... O remendo, que é a maneira como você treina costura normalmente no jogo, né? Só que aqui o mod deixa automático. Então, se eu abrir aqui o menu de tarefas ali, ó. Vamos acelerar o jogo aqui agora. Olha lá, ó. Aí vocês vão ver a minha costura começar a subir. Apesar que eu... Ah, não, pera aí. Tem que ler o livro. Cadê o livro de costura? Eu tenho costura 1. Eu tô viajando aqui, pô. Comecei o treinamento. Tá, e aí eu faço esse treinamento com os panos, né? E depois, quando acabar os panos, eu vou pro... Apesar que vai demorar pra acabar pano, porque eu posso simplesmente lavar esses panos que eu tenho aqui lá no rio. E... 3 da manhã. Tá, não tem problema não. Deixa eu achar só meu livro aqui. Calma aí, gente. Ele tá aqui em algum lugar. Eu tenho um livro de costura. Aqui, ó. Alfaiate, volume 1. Só ler. Eu posso ler andando, tá? Tem um mod que permite que eu leia andando, só que diminui o raio de visão. Eu só vou sair de perto aqui dos corpos. Aí, já saí. Vamos acelerar agora. Certo? Não tem problema ler no escuro. Olha lá, infecção diminuindo, ó. Ela dá uma subidinha de novo, mas não tem problema. Ela tá meio que estagnada ali no 44, né? Talvez seja por causa da... Deixa ele terminar de ler. Chegou na sede máxima. Beleza, terminou de ler. Joga fora. Eu tenho o alfaiate volume 3, né? Onde ele colocou o volume 1? Bom, não importa. O importa é que agora eu fiz a leitura. Eu tenho o primeiro socorro também pra ler. Aqui, ó, costura, ó. Vou subir lá de novo onde eu tava. Acho que a doença não tá diminuindo por causa da minha sede e da minha fome, tá? Também é atrelado a isso aí também. Vou ficar aqui no cantinho aqui, ó. Já é 9 da manhã, caramba, a hora voou. Literalmente. Vamos beber esse suco aqui que mata 50 de sede. Bebe tudo. Aí. Vê se vai baixar agora. Aí agora eu vou voltar pro treinamento aqui, ó. Inspecionar. Como é que tá aqui meu braço? Tem que trocar a bandagem de novo. Deve estar infeccionado. Tá infeccionado. Pronto. E aí vamos treinar. Dá pra treinar também. Acho que dá. Eu tenho um mod também pra treinar primeiros socorros. Mas agora não tem necessidade. Por enquanto não precisa. Vamos voltar pro treino aqui, ó. Vamos ver aqui. Habilidades. Agora tem agulha, meu amigo. Agora é só acelerar lá. Ó. O que aconteceu? Remover remendo. Acho que acabou o pano, né? Não, ainda tem 19 panos. Remover. Acabou a linha. Eu pausei o jogo, pô. Marcelo, tá maluco? Não é pra tirar daqui essa janela, pomba. É essa daqui, ó. Remover. E agora? Tecido, agulha e linha são necessárias. Acho que acabou a minha linha, né? É sempre a linha o problema. Agora eu venho aqui. Linha, criar todos. Vamos ver quantos vai fazer. Nossa, dá muita linha, olha isso.
Tá bom. Deu 94 linhas, mano. Muito rápido. Chega até a ser roubado, né? Treinar aqui de novo. Olha lá, vamos ver como é que tá subindo aqui agora a costura. Olha lá. Nível 2. Pronto, aí agora já não vale mais a pena, né? Eu perderia tempo ficando aqui. Eu preciso de achar o livro de costura 2. Eu tenho 3 aqui, ó. Aí não adianta, né? Eu acho que eu tenho 2. Deixa eu dar uma procurada aqui, peraí. Só que agora a sede bateu forte, né? Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa pra beber aqui. Tem galão... Ah, tem água no... Tô viajando, tenho bastante água aqui. Cadê meu galão de água? Ó, alfaiataria 1 já ali, carpintaria 1. Deixa eu categorizar aqui. Vai ficar mais fácil. É, eu só tenho nível 1 aqui. E nesse outro aqui. Nesse outro aqui eu acho que eu nem tenho livro. Deixa eu categorizar aqui. É, aqui eu não tenho quase nada. Cadê meu galão de água? Aqui, ó. Tem 73 de água nele. Coisa linda. Devolve o galão. Aí. Nossa, usei quase nada da água. Eu vou despejar isso aqui nas garrafas vazias que eu tenho. Ué, cadê a outra? Vai pra mão principal. Aí, 2 garrafas. Vou despejar aqui, fica mais fácil, né? É, não... São diferentes as garrafas? Não, não são diferentes, não. O jogo só entendeu que as duas não eram o mesmo tipo de garrafa. Mas são. 90 linhas. E aí, só preciso comer. Mas eu tenho comida aqui, não tenho? Aqui, ó, cereal. Pode comer tudo. Esse aqui não é bom, melhor comer as latas, né? As comidas leves é bom carregar comigo. Abre a lata de cenoura, abre a ração de cachorro. É assim que se treina no jogo, galera. Se você tem que ter alguma paciência aí. Comer. Aí, pronto, eu já tô quase 100% de novo. Vou passar o dia inteiro hoje treinando costura, né? E aí quando for a noite eu volto pra lá. Se eu consigo... Diminuir um pouco mais essa infecção. Provavelmente isso aqui tem a ver com o meu estômago fraco, tá? Vou tentar subir mais um pouco. Provavelmente a doença ali tem a ver com o meu estômago fraco, que eu tô comendo demais e comendo... Tá bom, acho que aqui tá bom, né? Aí, vamos voltar pro treino. Agora eu tenho linha pra cacete. Inspecionar. Não é voltar pro treino. Na verdade, eu vou adicionar preenchimento... De couro em tudo. Certo? E nos furos também. O furo é diferente, né? Aí, ó. Certo? A condição voltou ali pro metade. Vou fazer em tudo que eu puder. Eu acho que o capacete não dá pra fazer nada, né? Ou dá? É, não dá. A bolsa dá pra fazer alguma coisa? Ó, tá vendo? Dá pra colocar um bolso na bolsa. Eu não liberei. Não é costura 2 que precisa? Devolve minha mochila aqui, pô. Achava que era a costura 2 que precisava pra fazer isso aí. Deixa eu ver se apareceu aqui pra mim. É, agulha, linha. Será que essa bolsa não pode? É, parece que essa bolsa não pode, ó. Tem algumas bolsas aqui que... É, eu não tenho nenhuma bolsa que pode pôr. Que pode pôr o slot. Certo. Aí vamos colocar nas camisas aqui. Adicionar. Inspecionar, colocar tira de couro em tudo, certo? Não tem buraco nenhum, perfeito. Eu tô de sutiã, eu tô de sutiã, mano. Mas tá de sacanagem, Marcelo. Esse aqui, não, esse aqui já tem. É esse aqui, ó. Aí esse aqui também, ó. Adicionar tiras de couro. Acabou minhas tiras de couro? Não tem problema, eu vou lá lavar. Vou lá lavar, eu tenho sim. Olha que essa criança tá triste. Aqui, ó. No chão aqui tem 20 tiras de couro. Só que tá suja só. Pano sujo pra cá. E aí quando eu achar costura 2, aí eu faço o restante do treinamento. Aqui eu posso me aproveitar aqui dessa água aqui e lavar tudo. Lavar tudo. Todas as tiras de... Ai, água contaminada. Não dá pra lavar com água contaminada nesse mod. Mas as roupas dá pra lavar. Não faz sentido, né? Não faz sentido. Não tem pra cá, eu não vim pra cá ainda. Olha, tem uma armadilha aqui atrás.
tem nesse corpo aqui? Vestido, tem larvas já. Tem outro corpo aqui, ó. Tem... Marcelo, você tá indo muito longe. Ah, já tem zumbi ali, ó. Deixa eu ver o que tem nesse corpo aqui. Nada. Eu acabei chamando zumbi à toa pra cá. Parabéns, Marcelo. E eu tô muito cansado, eu não dormi ainda. Ai, droga. Tá, eu vou lá dormir. Não vale a pena essa... Essa luta não é minha, não. 6h20. 6h20. Mano, achar a agulha tem que... Toma. Vem logo pra cá, mano. Vai me atrapalhar todo aqui no meu esquema. Ó, não consegui pisar. Aí, consegui agora. Ó a força da criança. Pronto. Vou dormir direto, tá? Não vou nem olhar pros lados. Se tiver lá fora, tá lá fora. Dormir. É pra dormir? É pra dormir, desgraça. Não é no chão não, mano. É na cama. Aí. Pronto. Cansado é sem chance, mano. Aê, garoto. Dormiu completamente. Pô, dormiu até que hora? Vai parar não. Caramba, bicho, dormiu até 7h40 da manhã. É adolescente o Zé Ninguém? Não, a lenda, né? Não adianta, eu não consigo chamar ele de a lenda, mano. É Zé Ninguém. Não tem como. Agora eu posso voltar lá e fazer a limpeza, né? Tem alguma coisa pra comer aqui? Deixa eu abrir essa lata de sardinha. Cadê os zumbis que estavam aqui? Ó, um tá aqui, ó. Hello, my friend. Ele tá espetado na perna ali, uma flecha? Acho que é uma flecha. Faca de pão. Eu acho que, inclusive, a faca de pão é a lança mais distante que tem no jogo, sem mod. Sem mod, porque com mod acho que dá pra pôr a katana na ponta da lança. Faz sentido? Isso aí, aí é com vocês. Aí é só com vocês. Sabe o que tá faltando? Tá faltando mesmo muito... Um martelo. É isso que tá faltando. Vou botar a tira de couro aqui pra não perder. A linha também. A agulha também que só vou usar aqui. Ácido sulfúrico. Tô jogando no chão as coisas, né? Parabéns, Marcelo. Joguei as coisas em tudo quanto é canto, menos no porta-mala. Ah, é que nem cabe nesse porta-mala aqui mais. Nem agulha tá cabendo mais. Deixa eu botar pra cá. Podia pegar esse carrinho de mão aí pra carregar a coisa, né? Esse mod não tem, não. Esse aí vai ficar devendo. Alfaiate. Ácido sulfúrico. Agulha, caixa de fósforo. Isqueiro. Ah, eu já tô cheio de faca aqui, né? Só falta madeira. Tem um container lá embaixo lá que tá cheio de madeira. Putz, eu posso transformar tudo aquilo em lança. Faria... Muito sentido eu fazer isso. Vou guardar as coisas aqui de volta. Panela, saco de lixo, cigarro, cereal. Não. Eu tenho que ler depois isso aqui para fazer os equipamentos do laboratório. Calma, gente. Vai demorar um pouquinho ainda isso aí. E aí eu vou levar essas facas aqui para fazer lança lá. Lá tem bastante madeira. Mapa anotado, pode ficar por aqui. Pode abrir essa lata de sardinha. Aí, garoto. Pode abrir a de chili também. Ela mata 16. Olha, ela mata pouco de fome, chili, né? Pronto. 100% recarregado. Deixa eu pensar. Eu fiquei com algumas tiras. Ih, a galera veio, hein? Essa galera aí não tava convidada, não. Caramba, veio bastante. Ainda bem que eu tô descansado agora. Caramba, tinha tudo isso aqui em volta o tempo inteiro. Eu fiquei aqui horas aqui, ninguém se apresentou. Pior que eu tô matando eles perto do meu...
É isso, Marcelo, erra. Vai pegar no meu pé não, né? Aí. Caramba, tudo esse zumbi tava aqui? Isso é um perigo no jogo. Essa falsa impressão de segurança. Ponto dentes longos, hein? Mais um nível. Vai subir ninguém. Nice. Podemos voltar aqui onde eu parei? Cereal. Vou lá fazer as lanças, né? Só que eu deveria deixar a agulha comigo, eu acho. Ela é levinha. Não tem problema, não. E aí eu acho que eu vou colocar... Aí, o P-Corrida também. Vou aproveitar que eu tô aqui. E já vou colocar os remédios que faltaram. Tá, por que você tá dizendo que eu não tenho acesso? Cadê aquele monte de... Ah, tá. Tá sujo esses aqui no chão, né? Não posso colocar tiras sujas. É, tá sujo. Tá bom, vamos lá fazer lanças. Bora. Fazer o seguinte, aproveitar que tá tudo bem, tá tudo tranquilo. Finalizar esse episódio por aqui. Acho que dá pra finalizar aqui, né? Acho que sim. É só pular o muro ali e ir lá fazer lanças. Eu faço isso no próximo episódio. A gente se vê lá. Valeu. Falou!